Uma boa noite a todos. Sejam bem-vindos à Câmara Municipal de Belo Horizonte. Iniciamos a solenidade para a entrega do título de cidadania honorária à senhora Magda Rezende Flávio. O projeto de indicação é de autoria do vereador Vanderlei Porto. Informamos que esta solenidade está sendo transmitida ao vivo pelo portal da Câmara, cmbh.mg.gov.br. Para presidir os trabalhos desta reunião solene, anunciamos a entrada neste plenário do vereador Vanderlei Porto, acompanhado da senhora Magda Rezende Flávio. Anunciamos também Lázaro Bilac Flávio, pai da homenageada. João Eduardo de Rezende, filho da homenageada. Maria José Ribeiro Rezende, amiga da homenageada. Clélia Rose Brasil, amiga da homenageada. Marcelo Lopes, monitor de dança e amigo da homenageada. Anunciamos também Marcelo Antônio dos Santos Ferreira, amigo da homenageada. Convidamos também Almiro Amaro Melgaço da Silva, amigo da homenageada. Para dar início a esta solenidade, o vereador Vanderlei Porto. Sob a proteção de Deus e em nome do povo de Belo Horizonte, declaro aberta essa reunião solene. Solicitamos a todos que se coloquem em posição de respeito para ouvirem o hino nacional brasileiro. Thank you.
Convidamos a todos que se assentem. Convidamos para suas palavras o senhor Marcelo Antônio dos Santos Ferreira, amigo da homenageada. Boa noite, amigos. Vereador Porto, essa turma toda bonita que está nessa mesa aqui. Isso aqui, essa casa, também já foi minha casa. Recebi título também. Tive vários parentes aqui dentro da casa, tenho vários amigos até hoje. Mas eu vou brincar um pouquinho. Hoje não fala mais, não. Minha professora está aí, e mais é um mais um é dois. Vamos falar mas. Começar a reaprender o português. Né, Porto? Está na hora, não está? Mas de São Gotardo, Minas Gerais, para esse mundão bonito, gostoso, aconteceu o nascimento dessa menina linda, que a gente admira, que trabalha levando para todos que a conhecem a alegria de seus eventos, dos amigos músicos que ela consegue juntar para executar essa tarefa. Podem achar que é fácil, não é não? Né, dona Magda? Cansa um pouquinho? Mas essa menina luta demais. Dois filhos, um está aqui, Eduardo, né? O outro, Rafael. O Bento, é Bento, você só tem um neto? Micharia. Mas tá bom, está começando. Eduardo não fez nenhum ainda, não, Eduardo? Nenhum neto ainda? Está difícil hoje em dia, gente, fazer filho. Mas eu quero cumprimentar mais do que a Magda, o vereador. Que escolher entre milhões de pessoas, pessoas assim, destinadas a fazerem o que a Magda faz. São expoentes. Eu fico pensando, cansa. De vez em quando eu falo, vou te ajudar, mas eu também não posso nem sair de casa. Eles não deixam eu sair de casa. O medo, toda vez que eu vou sair, ele me empurra para eu quebrar mais uma perna e ficar 2 meses de perna quebrada, mas não faz mal, não. Mas a gente canta e a Magda ensina a viver com a alegria que ela tem, com a alegria do pessoal todo. O Bilac vem aqui só para fazer pão de queijo, que a gente pede para fazer pão de queijo. Bilac é o pai da Magda, tá? Te apresentar aí, está do seu lado, tá, vereador? É o melhor pão de queijo lá de São Gotardo, que de vez em quando a gente come aqui em Belo Horizonte, e ele ensina para a gente. E é uma pena quando ele vem aqui e não vai na minha casa. Todos vocês são convidados, a gente passa essa, e gostamos de cantar também, de comer pão de queijo. Mas, Magda, você não sabe o prazer que eu tenho, que você está me proporcionando em estar aqui para falar assim, Magda, eu te amo. Parabéns para a Magda, gente.
Passamos à entrega do pergaminho de concessão do título de cidadania honorária destinado à senhora Magda Rezende Flávio. Neste momento, o vereador Vanderlei Porto fará a leitura dos dizeres constantes no pergaminho e procederá com a entrega da honraria à homenageada. Município de Belo Horizonte, cidadania honorária. O povo de Belo Horizonte, por seus representantes, concede o presente título de cidadania honorária de Belo Horizonte à senhora Magda Rezende Flávio, em reconhecimento de sua relevante atuação em favor do interesse coletivo. Câmara Municipal de Belo Horizonte, 4 de abril de 2004, autor da proposição, vereador Vanderlei Porto, presidente desta casa, vereador Gabriel Souza Marques de Azevedo. Ouviremos agora a mais nova cidadã honorária de Belo Horizonte, a senhora Magda Rezende Flávio. Oi. Vocês viram que título lindo, gente? Boa noite a todos, quem eu não vi, que chegou depois, que estão ali. É uma honra muito grande estar aqui hoje, recebendo esse título das mãos do vereador Vanderlei Porto e com a presença de todos vocês, meu pai, meu filho, os demais componentes da mesa. Eu me sinto muito honrada e estou muito feliz em ter todos vocês aqui. Preparei umas palavrinhas aqui, né, só para protocolo. Prometo que não vou demorar muito, porque esse título não é meu, é nosso. Então, é de vocês também que fazem parte dessa conquista. Então, eu agradeço primeiramente a Deus pelo dom da vida, por me permitir chegar até aqui e por estar aqui. Agradeço por colocar em meu caminho pessoas tão maravilhosas e especiais. Agradeço imensamente a Sua Excelência, o vereador Gabriel Souza, presidente da Câmara Municipal de Belo Horizonte, por tão honrosa homenagem. Agradeço pelo carinho e pelo convite a mim atribuídos, Vossa Excelência, vereador Vanderlei Porto, aqui presente, para me conceder esse título, o qual levarei comigo das honras desta homenagem. Homenagem esta, a qual dedico a minha mãe, a senhora Maria José de Rezende Flávio, que, se aqui estivesse, estaria celebrando conosco este momento único. Eternas saudades, mãezinha, a certeza que a senhora faz muita falta. Obrigada. Agradeço ao meu querido pai, senhor Lázaro Bilac Flávio, meu conselheiro e amigo aqui presente, veio hoje do interior para esta linda homenagem nesse momento único e especial. Agradeço ao meu querido e amado filho João Eduardo de Rezende, por estar aqui e por tão bem estar representando a nossa família. Te amo, filhote. As queridas amigas para sempre, as amigas patetas, que é uma longa história. Infelizmente, uma não pôde estar presente hoje, mas nós temos duas aqui. Né? Amigas patetas é uma forma carinhosa a qual fomos tituladas já há algum tempo, que seria a Maria Helena Guimarães, que não pôde estar presente, que é a primeira dessa série, a nossa querida conselheira, o equilíbrio dessa turma. Agora, ela está um pouco distante da gente, por motivos de saúde, mas tudo tem seu tempo. Saiba que o carinho e respeito que tenho por ela é enorme e os ensinamentos levarei para sempre. A Maria José Ribeiro, nossa querida Maria, aqui presente, minha eterna professora, minha conterrânea, vizinha de morada, amiga querida do coração, socorrista nos momentos de dor, gratidão sempre. Clélia Rose Brasil, a amiga intelectual, a estudiosa, a espiritualista, amiga dos momentos difíceis, companheira de viagem,
sempre pronta, sem medir esforços. Obrigada, obrigada. Obrigada, queridas amigas, por nunca desistirem de mim, nem nos dias de mau humor, dias de manias que só a gente entende. Não consigo imaginar a vida sem vocês. Gratidão pelo cafezinho juntas todas as manhãs na minha casa. Garanto que causamos inveja em muita gente, não é isso? Podem acreditar. Marcelo Ferreira. Marcelo Ferreira, um amigo querido que cuida, que ampara. Também o engraçado, o palhaço, o músico que canta e encanta, não só a mim, mas a todos nós. É uma peça rara. Tenho muito orgulho em ser sua amiga. Gratidão. Almiro Amaro, o parceiro incondicional, aquele que às vezes me poda em vários momentos, mas também aquele que me joga para cima, que sempre acredita em tudo que me dispõe a fazer, meu braço direito nos eventos. Não me imagino realizando bailes, viagens, sem a garra e a determinação dele. Gratidão e também obrigada por me aguentar nos dias mais turbulentos. Sei que às vezes sou difícil. Verdade? O Marcelinho, que aqui está fazendo parte dessa mesa hoje, que está representando todos os nossos monitores, que estão sempre juntos, presentes, levando alegria, né, para os nossos bailes, para os nossos eventos, e não podendo deixar de comentar que foi o primeiro, o pioneiro comigo, quando tudo começou lá no Maria das Tranças, e me acompanha até hoje, junto com outros tantos, e outros que aqui estão presentes também, né? Muito obrigada a todos. A todos vocês que aqui estão, esse público lindo que me acompanha, essa plateia que sempre encanta, amigos de longa jornada que hoje aqui estão, gratidão. Vocês fazem parte dessa história. Juntos somos mais. Essa frase vocês ouviram muito nos nossos bailes virtuais durante a pandemia, né? Este foi o nosso lema da campanha de cestas de alimentos no período da pandemia da Covid, para arrecadar dinheiro para os músicos, monitores, o qual fizemos com dedicação e carinho. Nenhum músico nosso, nenhum monitor, ficou sem receber esse benefício. As mãos que doam jamais ficam vazias. Frase usada por nosso amigo músico Henrique Jota, a qual copiei e acredito. Obrigada a todos vocês que tornaram realidade essa nossa proposta. Juntos somos mais. Destaco aqui também aquela que sempre está ao meu lado, me fazendo raiva muitas vezes, mas que sempre está lá, sempre pronta, disposta, registrando cada momento, fazendo um flash a cada novo encontro. Nossa querida Beth Camelo, gratidão. Gratidão também a Cristina Botrel, que não pôde estar presente, mas que sempre auxilia a Camelinho nessa tarefa. Eu não seria nada sem vocês. A vocês, todos os monitores, colaboradores aqui presentes, músicos que fazem a nossa noite acontecer, o meu muito obrigado. Aos grandes músicos e parceiros, a gente não pode deixar de lembrar nesse momento da perda que nós tivemos do Ronaldo Trombone, que estaria aqui conosco hoje. Mas, infelizmente, ele agora está tocando no céu junto com outros tantos que já se foram. Eu destaco aqui também o Dingo Trio, que foi a banda que começou esse trabalho conosco na época do Maria das Tranças. Todos sempre prontos e dispostos para transformar as nossas noites em momentos únicos, inesquecíveis, levando melodia e alegria aos nossos ouvidos. Parabéns. Gratidão por tantos bons momentos vividos e compartilhados ao som de tantas melodias. Agradeço a Sheila, ao Estevão, ao senhor Aguiar, por fazer parte desse momento aqui e agora, tornando possível essa celebração. Que Deus os abençoe. Vanderlei Porto. Ser reconhecida de alguma maneira é sempre bom, mas ter o reconhecimento pelas autoridades locais, na cidade que escolhi para viver, para mim é uma honra. Gratidão. Enfim, muito obrigada, gente, por todo o carinho, zelo e amizade. Sei que cada um que aqui está veio de coração aberto, veio porque gosta de mim, veio para me prestigiar. Sou eternamente grata.
Obrigada por existirem na minha vida e por proporcionarem momentos mágicos e de pura felicidade. Amo cada um de vocês. Gratidão, gratidão, gratidão. Muito obrigada. Para seu pronunciamento, o autor do projeto de indicação que resultou na concessão do título de cidadania honorária, vereador Vanderlei Porto. Boa noite a todos presentes. Uma grande honra poder recebê-los. Quero cumprimentar aqui a nossa homenageada, com muito merecimento, a senhora Magda Rezende Flávio, o senhor Lázaro Bilac Flávio, o João Eduardo de Rezende, filho da homenageada, o Lázaro é o pai, a Maria José Ribeiro Rezende, amiga da homenageada, também cumprimentar a Célia Rose Brasil, também amiga, o monitor de dança e amigo do homenageado, Marcelo Lopes, o nosso amigo do homenageado, Marcelo Antônio Santos Ferreira, e o Almiro Amaro Melgaço da Silva, também amigo da homenageada. Todos são muito bem-vindos aqui nesta casa. Estamos aqui reunidos para homenagear uma São Gotardense que é exemplo de sucesso aqui na nossa cidade, aqui em Belo Horizonte. A Magda é uma profissional de destaque, como vocês bem a conhecem, que movimenta a cena cultural e traz alegria à nossa cidade. Eu pude testemunhar isso no dia do aniversário do Amaro. Foi uma grande festa, um grande baile. Quero poder ir mais vezes, Magda. Não sei dançar, então eu vou precisar de alguém para me ajudar, para me ensinar. Filha do senhor Lázaro Bilac e da senhora Maria José, em memória, mãe do Rafael e do João Eduardo, e a avó do Bento. De 3 anos, ela adotou BH como cidade do seu coração. Uma pessoa que veio ao mundo para colocar todos, literalmente, em movimento. Essa é a nossa querida Magda, uma empreendedora nata. Magda é reconhecida por sua atuação dinâmica e competente na promoção de eventos de alta qualidade, e atrai um público exigente e fiel. Com seus bailes, impulsionou o universo da dança na cidade, fazendo da cultura e socialização pontos altos dos seus eventos. Está sempre cercada por grandes amigos e parceiros e sempre disposta a ir além. Não satisfeita em fazer a diferença na vida de centenas de músicos, dançarinos e amantes da música, ela também promove viagens, ampliando a sua atuação em favor do lazer para o setor turístico. A qualidade dos bailes e eventos de Belo Horizonte tem hoje, em grande parte, fruto do trabalho dessa grande profissional que a tantos inspira. Sua trajetória é exemplo de fomento a um mercado que anseia por iniciativas que atraiam e possam fidelizar o público. Nem mesmo na pandemia
ela se deixou abater. Deu prova de adaptação, solidariedade, como ela mesma citou, tudo que foi feito nesse período tão difícil que nós vivemos, e amizade. Mesmo se recuperando de uma cirurgia, não deixou os amantes dos seus saudosos bailes sem essa alegria. Em um momento extremamente desafiador para nós, Magda mais uma vez demonstrou dinamismo e promoveu seu primeiro baile virtual. Com isso, ajudou aos músicos e promotores de evento que, infelizmente, não tinham como trabalhar naquele período e enfrentavam grandes dificuldades financeiras. Claro, a iniciativa foi um sucesso e teve continuidade além do esperado, fazendo grande diferença em um momento de isolamento e angústia. O depoimento de clientes, colaboradores e dos pares é um só. Magda Rezende Flávio é sinônimo de evento de qualidade em BH. Entregar o título de cidadania honorária a ela é reconhecer sua expertise e empenho em inovar e buscar continuidade, continuamente, a qualidade no que faz, os ganhos culturais, sociais e econômicos para a nossa cidade são inúmeros. Que, a seu exemplo, muitos outros empreendedores, sobretudo do setor de eventos e serviços, persigam a excelência com premissa e orgulhem nossa capital, agregando valor à nossa cidade. BH muito se beneficia de iniciativas como essas, Magda. Dançar é cultura, é saúde física e também mental. E também gera emprego e gera renda. Os resultados não poderiam ser melhores. Todos nós, belo-horizontinos, somos contemplados de forma direta ou indireta. Nosso muito obrigado por ter escolhido nossa cidade para promover tantos eventos memoráveis. Você, Magda, fez e faz a diferença na vida de muita gente. E é muito bom recebê-la hoje como belo-horizontina. Uma honra tê-la como conterrânea. Muito obrigado. A Câmara Municipal de Belo Horizonte parabeniza a senhora Magda Rezende Flávio, cujo valor foi reconhecido pelo vereador Vanderlei Porto e referendado pelo Conselho de Agraciamento desta Casa. Para o encerramento regimental desta reunião solene, o vereador Vanderlei Porto. Quero aqui mais uma vez agradecer a presença de todos vocês. Foi uma honra esse momento tão especial, não para a Magda só, mas também para todos nós. Quero aqui agradecer toda a nossa assessoria, agradecer todo o cerimonial, segurança dessa casa, equipe de som, todos vocês, segurança. Para nós é gratificante tê-los aqui no dia a dia. E, nesse momento, eu declaro encerrada essa reunião solene. Convidamos a todos para um brinde no Salão Nobre. As fotos e a gravação desta solenidade estarão disponíveis no portal da Câmara, cmbh.mg.gov.br. A todos uma ótima noite e o nosso muito obrigado pela presença.